Meus queridos irmãos, hoje nós vamos falar sobre a gnose. A palavra gnose é uma palavra grega que significa conhecimento. Então você veja que essa palavra foi usada desde a antiguidade para indicar conhecimento, não simplesmente das coisas simples, cotidianas, né, mas um conhecimento superior. Um conhecimento que está além. Então, quando nós falamos de gnose, nós temos que vincular a questão da gnose com a cabala. E a gnose e a cabala, por sua vez, duas facetas de uma mesma moeda, vão nos remeter àquilo que nós chamamos hoje de nova era. Que o movimento da nova era é o resgate do espírito gnóstico. Então, nós temos que analisar isso a partir da noção que nos foi transmitida pelos apóstolos e pelos primeiros bispos da igreja. Porque nos primeiros 2 séculos da igreja, os bispos tiveram um grande confronto com os gnósticos. E esses bispos, ao contrário dos bispos que nós vemos hoje em dia, eles eram extremamente vigilantes para perceber a heresia e para condenar a heresia. E, inclusive, Santo Irineu, que é um bispo do fim do 2º século, ele escreve esse livro contra as heresias, e ele vai dizer que se você conversa com um gnóstico, dificilmente você percebe que ele está impregnado dessas falsas doutrinas. Mas é com o tempo que discretamente aquela pessoa vai mostrar que ela assimilou doutrinas falsas e que ela foi iniciada num conhecimento paralelo, diferente daquele que veio da tradição dos apóstolos. Então é por isso que é muito importante nós analisarmos bem a questão, porque a gnose pode ter muitas faces e pode se manifestar de diferentes maneiras. Então, inclusive, no século XIX, se dizia que a gnose era uma heresia extinta dos tempos antigos. Mas um bispo de Angers escreveu um livro explicando bem que a gnose não deixou de existir em nenhum momento da história, mas ela se manifestou de formas diferentes. Então, a primeira coisa que nós devemos saber sobre a questão da gnose é isso, que a gnose é um movimento de sincretismo. Sincretismo religioso e filosófico. Então, o gnosticismo, ele se abre a todas as religiões. Não importa, budismo, xamanismo, as tradições dos pagãos mais antigos. Você pode unir isso com o cristianismo, você pode colocar tudo isso junto com o sufismo, você pode colocar isso em diversas receitas diferentes. Cada um pega a porcentagem que quer e trabalha com aquilo ali para produzir a sua própria religião. Porque, no fundo, a gnose é a religião do homem. Em todas as heresias da história da igreja, nós encontramos traços do gnosticismo. Então, quando você vê, por exemplo, Ário promovendo a heresia que deu origem ao concílio de Niceia, esse sacerdote Ário pertencia à igreja de Alexandria, que era a base do pensamento neoplatonista. Com Filon de Alexandria, por exemplo, que viveu na época de Cristo, essas pessoas é que desenvolveram esses pensamentos dos antigos gregos, da seita dos pitagóricos, que por sua vez também se desenvolveu na escola de Platão e que deram origem a uma base filosófica.
Então, o interessante é isso, que a religião gnóstica, ela não está simplesmente baseada na busca de ritos ou na busca de certas tradições religiosas, mas ela está na busca da religião primitiva da humanidade. E segundo os gnósticos, eles detêm o conhecimento da primeira religião, ou seja, daquela tradição primordial, que eles também chamam de tradição adâmica. Então, segundo eles vão dizer que Adão tinha conhecimento de todas as coisas e ele transmitiu para a humanidade esse conhecimento. E é esse conhecimento primitivo que deu origem a todas as religiões e a todas as filosofias, que na verdade seriam diversas manifestações de uma única religião primitiva da humanidade, que eles chamam também de tradição primordial. Então você vai encontrar aqui, por exemplo, essa doutrina de René Guénon, que escreveu inclusive algumas coisas interessantes, fez um livro sobre os erros do mundo moderno, e ele vai dizer que a tradição primordial foi progressivamente se perdendo no decorrer dos anos, mas essa tradição conteria todos os nossos conhecimentos iniciáticos e sagrados. E essa transmissão desse oculto teria sido transmitida em todos os tempos por uma corrente ininterrupta de eleitos. Então, o padre Júlio Mainvielli, ele escreve sobre isso nesse livro que ele fez, Da Cabala ao Progressismo, explicando assim, que em toda a história humana não há mais do que dois modos fundamentais de pensar e viver. Um é aquele que vem pela tradição católica, obviamente desde o Antigo Testamento até hoje, e outro é a tradição gnóstica e cabalística, que alimenta os erros de todos os povos, desde o paganismo, e que vai também beber nas fontes que foram produzidas pela apostasia, primeiro do judaísmo e depois do próprio cristianismo. Então eu diria que essa frase aqui do padre Mainvielli é a frase fundamental na qual nós nos baseamos para fazer essa explicação hoje aqui sobre a questão da gnose. Enquanto os gnósticos dizem, como esse tal de René Guénon, que existe uma única tradição adâmica ou tradição primordial, nós, cristãos católicos, dizemos que existem duas tradições. E essas tradições, segundo os padres da Igreja, teriam vindo de Adão, passando pelos seus filhos, Sete e Caim. Então, Sete foi aquele que recebeu a bênção que Deus tinha depositado em Abel, enquanto que Caim, que matou Abel, era aquela pessoa que se identificou com a mensagem secreta da serpente transmitida para Eva. Então, quando Eva comeu do fruto da árvore do conhecimento, ou seja, da árvore da gnose, ela se impregnou de uma mensagem. Por outro lado, Adão e Eva já tinham recebido conhecimento de coisas santas e perfeitas, tanto da ordem natural
quanto da ordem sobrenatural, antes do pecado. E esse conhecimento foi dado a Sete. Porque Sete era como um herdeiro de Abel, morto por seu irmão Caim. Então daí você tem as duas tradições. A tradição gnóstica maligna, que foi recebida por Caim, e a tradição do conhecimento das coisas santas e perfeitas, ou seja, a base primitiva do poder sapiencial, que foi recebida por Sete. Então você tem que distinguir bem essas duas coisas. Porque, de fato, existe uma tradição primordial. Mas essa tradição primordial de Adão, depois do pecado, foi corrompida. E ali você tem duas tradições a partir dali. Você tem aquela que Deus realmente revelou, e você tem aquela que a serpente revelou, a partir do convite que ela fez a Eva, dizendo: sereis como deuses. Então essa frase é a palavra-chave. É aqui que você identifica a formação, o desenvolvimento da doutrina gnóstica. Ou seja, você deixa de lado esse Deus, que ele é mau, ele é opressivo e ele quer tudo para ele. E você vai escutar agora o conhecimento da serpente. E a partir desse conhecimento, vocês serão como Deus. E foi aqui, essa gnose que foi transmitida pela serpente, que foi depois apreendida por Caim. E que deu origem a toda a geração de Caim. Porque eles levaram para frente todas essas tradições que eles receberam. Então, o João Cassiano, né, que escreveu as suas conferências para os monges lá do Egito, né, no 5º século, então ele explica bem como essas duas tradições foram transmitidas no início. Então ele vai dizer que Sete substituiu Abel e os filhos de Sete foram chamados de filhos de Deus. Não porque eles eram filhos de Deus segundo uma natureza divina, mas porque eles estavam em obediência à tradição primitiva que era transmitida diretamente por Deus. Enquanto que os filhos de Caim foram chamados de filhos dos homens. Nos primeiros tempos, a geração de Sete era proibida de se casar com a geração dos filhos de Caim. Mas, num determinado momento, os filhos de Deus, diz ali o livro do Gênesis, viram que as filhas dos homens eram belas, ou seja, se encantaram, eles se esqueceram dessa proibição sábia que os seus pais tinham dado para não procurar as filhas que eram da geração de Caim. Porque com elas estava toda a tradição da magia, da bruxaria e do conhecimento gnóstico. Mas, uma vez que eles se uniram a essas mulheres da geração de Caim, diz aqui João Cassiano, então eles se contaminaram com todos esses vícios e com o conhecimento desses malefícios, dessas magias e desses erros. Inclusive, eles tiveram filhos que foram chamados de gigantes. É daí a origem dos gigantes. Então, os que viveram naquela época narram o quanto esses gigantes causavam opressão e confusão para muitas pessoas por causa do fluxo maligno que estava neles. Então é por isso que você veja aí que a Bíblia fala desses gigantes e, de fato, eles existiram. Existiam, inclusive, escavações que mostravam pessoas que atingiram até 10 metros de altura. Então, esses gigantes eram resultado da união desses filhos de Deus, ou seja, da geração de Sete, com os filhos dos homens, da geração de Caim.
Daí então a gnose, a magia e o ocultismo penetraram em toda a humanidade. E é por isso que toda a humanidade se corrompeu, e é a partir daí que Deus foi obrigado a mandar o dilúvio, por causa dessa corrupção. E quando eles viram, ou seja, aqueles que eram os mestres dessa gnose, perceberam que eles iam morrer por causa do dilúvio, eles fizeram duas colunas, e essas duas colunas até hoje estão muito relacionadas com a doutrina gnóstica. É por isso que nos templos maçônicos você vê sempre na fachada duas colunas, porque eles escreveram naquelas duas colunas de pedra todas as tradições que eles tinham recebido desde os primitivos, para transmitir o conhecimento gnóstico. Então, quando Noé saiu da arca, e por causa da zombaria de um dos seus filhos chamado Cã, Noé foi obrigado a amaldiçoar o seu filho, por causa da atitude desrespeitosa desse filho com seu pai. Então, esse tal de Cã recolheu as informações que estavam marcadas naquelas duas colunas e que tinham sido afogadas, obviamente, no tempo do dilúvio, mas que depois, quando as águas baixaram, todas as informações estavam contidas ali. Então ele continuou, mesmo depois do dilúvio, quer dizer que era uma pessoa que já estava voltada para o mal. Então não é à toa que ele zombou do seu pai. É porque ele estava voltado, a intenção dele, a vontade dele estava voltada para as coisas malignas. E foi ali que esse conhecimento oculto, com essas falsas doutrinas inspiradas pela serpente, se difundiram por toda a humanidade. Então, quando nós vemos o paganismo na Índia, ou quando nós vemos o paganismo na Europa, ou na África, ou na América do Sul, você vai perceber coisas semelhantes, porque eles estavam no início reduzidos a um pequeno povo no mesmo lugar. E a partir da sua dispersão, eles levavam não somente o poder sapiencial, ou seja, as tradições santas que eles recebiam, mas também as tradições malignas e contaminadas que já estavam na história da humanidade desde Caim. Então, nós devemos estar sempre prontos para discernir tudo isso, porque as pessoas hoje em dia, elas têm uma tendência de achar que o sincretismo religioso é uma coisa boa. E uma vez que o Vaticano II deu abertura para um falso ecumenismo e para uma compreensão das religiões como tradições positivas de todos os povos, então você abriu um caminho para o desenvolvimento e o crescimento da gnose. Então é por isso que São Paulo nos adverte, na sua primeira carta a Timóteo, no capítulo 6, falando de uma falsa ciência. Então ele diz: Timóteo, cuidado com esta falsa ciência, ou seja, essa falsa gnose que é difundida sob uma aparência de um conhecimento sublime, um conhecimento sobrenatural. Então isso você deve rejeitar. E é por falta dessa vigilância que hoje nós vemos as pessoas impregnadas em todos os ambientes, mesmo para as crianças. Você veja lá aquele filme que fizeram agora da Disney e da Pixar, que se chama Soul, Alma. Então, ali nesse filme, vai impregnando as pessoas de ideias platonistas de uma religião onde as almas são pré-existentes e elas vêm ao mundo, depois elas têm um processo de evolução. Então, esse filme da Disney com a Pixar para crianças é uma verdadeira escola gnóstica. Então, tudo isso hoje em dia está presente nos ambientes da sociedade. E como nós não temos mais a figura do Papa, da Igreja Católica, que condena as doutrinas falsas, que condena o erro, que apresenta claramente o que é de Deus e o que é falso, então as pessoas ficam vulneráveis a todos esses
ensinamentos malignos e não tem uma proteção mais sobre isso. Então, perceba o seguinte, ao mesmo tempo que avançava nas civilizações antigas, o paganismo, a magia, o ocultismo e todos esses conhecimentos e essas correntes gnósticas, nós também avançávamos no conhecimento de Deus. Nós também tínhamos a tradição que era recebida desde Adão e que foi passando por todos os patriarcas. E eram esses patriarcas que, de uma forma aberta, transmitiam a todos aquilo que Deus queria para os seus adoradores. Então, essa é a diferença fundamental entre as religiões ocultas e a religião verdadeira. Porque estas outras religiões, mesmo que tivessem ritos e cerimônias abertas a todo o povo, elas escolhiam sempre entre eles pessoas que eram iniciadas, para que essas pessoas iniciadas, eleitas, pudessem transmitir os conhecimentos ocultos para os outros. Entretanto, desde todas essas épocas dos patriarcas, o conhecimento verdadeiro chegou até Moisés. Moisés, recebendo a revelação do Sinai, acrescentou aquele conhecimento verdadeiro com a revelação do Sinai. E isso era oferecido para todas as pessoas. Então não precisaria você ser parte de um grupo de eleitos para você estar ali recebendo aquela informação. E desde então, Moisés levou essa lei mosaica até Cristo nosso Senhor, que é verdadeiro Deus feito homem. No meio desse caminho, nós temos o exílio da Babilônia. O que acontece no exílio da Babilônia? Os judeus entram em contato com o paganismo daquele povo. E esse paganismo, essa gnose, invade os ambientes ortodoxos do judaísmo verdadeiro e contamina muitas pessoas com esse conhecimento oculto, discreto, que nós vamos levar somente para os iniciados. Então, a base da apostasia de Israel, que nós vemos no tempo de Cristo, começa no exílio da Babilônia. Na ocasião em que eles vão criar uma religião paralela, com aparências de um judaísmo, mas, na verdade, com um fundo gnóstico. Então, essa gnose judaica é que vai dar origem à Cabala. E quando você chega na época de Cristo, aquilo vai se desenvolver ainda mais, porque os judeus de Alexandria vão se contaminar com todas essas doutrinas que vinham da base filosófica grega gnóstica. Então é por isso que nós voltamos aqui na frase do padre Menvielle, quando ele diz que a tradição gnóstica e cabalística, ela se alimenta dos erros de todos os povos em todos os tempos, mas também da apostasia do judaísmo e depois do cristianismo. Então a maioria das pessoas pensa que o judaísmo continuou a existir depois de Cristo. Mas esse judaísmo que existe depois de Cristo, ou ele é talmudista, ou ele é cabalista. O judaísmo talmudista é aquele que está baseado em interpretações do livro do Talmud, que vão dar os fundamentos para uma nova religião judaica que não aceitou Cristo. Pelo contrário, que faz uma oposição direta e ostensiva ao cristianismo. Entretanto, Deus tinha enviado o seu filho para todos os povos. E é isso que deu origem à religião católica, quer dizer, a religião universal, para todos os povos da Terra. Mas os judeus que estavam conectados com essa tradição verdadeira dos patriarcas, de Moisés e de todos os santos do Antigo Testamento, eles
foram capazes de entender as Escrituras e de acolher Jesus Cristo como verdadeiro Messias, Filho de Deus. E ali eles se converteram ao cristianismo. E foram eles que formaram o cristianismo. Entretanto, esse outro grupo de judeus formularam o Talmud para inventar uma nova religião sem o templo e sem as tradições que estavam na mesma direção do poder sapiencial que agiu no Antigo Testamento, até Cristo. Então você percebe, tem uma sequência, tudo é ligado. Nós não podemos dizer que as coisas não têm uma conexão. A tendência hoje em dia das pessoas é de pensar que nós vivemos há bilhões de anos, que existem bilhões de galáxias e que tudo são coisas completamente ao acaso. Mas não, nós estamos num mundo muito bem definido, com começo, meio e fim, e com uma história muito bem definida. E essa história tem um começo e ela tem uma influência até hoje de tudo que aconteceu na humanidade, porque a humanidade veio de uma só raiz. Então isso é importante nós entendermos. Agora, se o judaísmo talmudista ele é perigoso porque ele se fortalece justamente na sua oposição ao cristianismo, o judaísmo cabalista é ainda mais perigoso porque ele bebe nas fontes do ocultismo. Agora, quando nós falamos de tudo isso, nós não podemos deixar de falar da maçonaria. Porque a maçonaria é uma estrutura a serviço deste judaísmo cabalista. A maçonaria, ela nasce em sintonia com as tradições judaicas e cabalísticas que foram recolhidas para ser, então, uma expressão dessas doutrinas num ambiente mais aberto a todas as esferas da sociedade, e não somente restrito aos judeus ou àqueles que eram considerados eleitos. Então é aqui que eles começam a trabalhar com o conteúdo da maçonaria, que tem a sua origem também na Ordem dos Templários. Porque os Templários, eles foram uma ordem religiosa que, num determinado momento, foi infiltrada por gnósticos. E esses gnósticos, dentro da Ordem dos Templários, eles fizeram um rito de iniciação para os eleitos dentro da ordem. E eram eles que comandavam. E uma vez que eles estavam ali no comando, de uma forma muito discreta e muito sutil, então eles conseguiram fazer muitas coisas no seio da cristandade por muitos anos sem que as pessoas percebessem. Então é por isso que você vê no símbolo maçônico o G, a letra G no meio, que é a gnose. Ou seja, o conhecimento oculto está no centro de tudo isso. Então eles são iniciados para adquirir cada vez mais um conhecimento mais elevado. E com esse conhecimento mais elevado, eles vão chegar à divindade. Porque a divindade, segundo a gnose, ela vem pelo conhecimento. Ela não vem pela graça. Ela não é um dom de Deus. Então é aqui que você vai diferenciando. Ao mesmo tempo que o cristianismo oferece uma doutrina que é comum a todos, você pode ser o topo da hierarquia. Você pode ser um simples fiel, você tem direito à mesma catequese, à mesma doutrina. Não existe conhecimento oculto. A gnose, por sua vez, ela vai selecionar os eleitos e aqueles que têm direito a um conhecimento mais refinado. Se você analisar o contexto do tempo quando os templários viveram, nós chegamos justamente no auge do poder sapiencial e no auge da construção da sociedade cristã. Então, o século XII, século XIII, nós podemos dizer que é o ponto mais alto desta construção de uma sociedade cristã. Nós tínhamos uma perfeita harmonia. Então, a partir desse momento, eles viram que eles não conseguiam mais lutar.
A última tentativa deles foi com os cátaros, essas pessoas, esses grupos, tentavam convencer as pessoas de participar das suas seitas, que tinham uma mistura de cristianismo, mas que tinham um fundo gnóstico. E quando a igreja identificava, quando a igreja condenava claramente aquelas doutrinas como heréticas e proibia as pessoas de participar disso, então a igreja conseguia extinguir o movimento gnóstico que estava surgindo ali. Por mais que às vezes tivessem apoio mesmo de umas autoridades locais, como aconteceu no sul da França. Então, a partir desse momento, foi preciso a infiltração numa ordem religiosa poderosa, que era a Ordem dos Templários. E foi a Ordem dos Templários que deu possibilidade para a gnose continuar existindo a partir daí. Então, eu me baseio nas informações que estão aqui nesse livro da Conjuração Anticristã, e ele vai dizer o seguinte, que Papa Inocêncio III, continuando a obra de Gregório VII, que restaurou e unificou a vida monástica em união com todos os bispos, né? Então ali você tinha uma sintonia dos bispos com as ordens monásticas, e todos eles trabalhando em sintonia, o poder espiritual com o poder sapiencial. Então, a cristandade conseguiu uma vasta unidade política, um reino sem fronteiras, habitados por muitas raças. Os senhores e os reis aceitavam a supremacia pontifical. Então, todos os soberanos, ou seja, o poder temporal, se rendia, né, se submetia à supremacia pontifical do Papa. Então foi preciso o protestantismo para destruir essa obra. Então era uma obra muito bem desenvolvida no decorrer de mais de 1000 anos. Mas nós precisamos explicar o que aconteceu entre Inocêncio III e o protestantismo. Nós estamos falando de 300 anos. Nesses 300 anos, o que aconteceu para a igreja começar a ruir? Então ele vai dizendo aqui, ó, que a partir do século XIV, começou a ter um enfraquecimento da autoridade dos papas, uma invasão do espírito mundano no clero, uma decadência da filosofia e da teologia escolástica, ou seja, da própria força do poder sapiencial, as ciências naturais e as ciências sobrenaturais, e uma desordem na vida política e civil. Cada um desses pontos foram cuidadosamente trabalhados por esses elementos da Ordem dos Templários que apostataram. Então eles sentavam, se reuniam e falavam, nós temos que fazer isso, isso, isso. Então o importante agora é nós entendermos, do ponto de vista histórico, que a primeira queda foi uma queda sutil, foi uma queda de uma ordem religiosa. Mas uma ordem religiosa que era estratégica. Porque os templários estavam no mundo inteiro. Eles tinham casas em todos os ambientes da cristandade. Ela era estratégica também porque eles tinham muito dinheiro. Porque eles tinham feito um sistema de bancos. As pessoas colocavam dinheiro nas mãos deles para guardar aquele dinheiro em segurança. Então eles tinham dinheiro, eles tinham estratégia, eles tinham poder militar. Então eles, com isso, conseguiam se organizar muito bem em qualquer lugar do mundo. Então, nessa situação, a Ordem dos Templários foi vulnerável e ela foi infiltrada. A partir daí é que ela vai se transformar numa sociedade secreta. Ou em muitas sociedades secretas com coisas semelhantes. Então, uma vez extinta, eles não deixaram de trabalhar. Pelo contrário, eles se dissolveram em diversos organismos da sociedade, se camuflaram, né? E eles passaram, então, a atuar em outros sistemas. Foi o que aconteceu aqui. Vamos, então, destruir a autoridade dos papas. Vamos colocar espírito mundano no clero. É onde vai surgir ali também o chamado renascimento. Né? Depois vem a decadência da filosofia e da teologia. É ali que nós começamos também com o nominalismo, tudo isso. E depois, nas desordens da vida política e civil, que também eles fomentavam isso. Então eles eram agentes
do judaísmo oculto, cabalístico, e ao mesmo tempo eles eram verdadeiros instrumentos e ferramentas da gnose para impregnar a sociedade cristã dos erros desta tradição primitiva de Caim. Então, tudo isso nós vamos entender com essa lenda dos filhos da viúva. Talvez vocês já ouviram falar que os próprios maçons se denominam filhos da viúva. Então, é uma forma misteriosa de se identificar. Eles têm inclusive um símbolo, né, um sinal externo. O filho da viúva se identifica com esse símbolo. Eles colocam assim essas mãos sobre a cabeça desse jeito para identificar que você é um filho da viúva, você está envolvido com alguma sociedade secreta. Então, a lenda do filho da viúva significa o seguinte: havia um rei que ele ficou sabendo por um oráculo que ele seria morto por um dos seus descendentes. Então ele pegou a sua filha e aprisionou a sua filha dentro do seu castelo, numa torre, para que ela não tivesse descendência. Ficou presa ali. Um dia, um herói que era capaz de entrar nos ambientes fechados e escondidos veio até essa princesa e teve vários filhos com ela. Uma vez que o rei ficou sabendo que essa princesa estava tendo filhos com esse herói, então ele mandou matar todos os filhos. Mas a princesa escondeu um dos filhos na floresta. E esse filho, quando cresceu, veio até a mãe e a mãe explicou para ele a sua origem. Então esse filho percebeu que era sua missão vingar a morte dos seus irmãos e a morte também do seu pai, porque inclusive o rei tinha matado o pai, esse herói. E por isso, o filho da viúva, como é chamado, porque essa princesa ficou viúva, então esse moço, esse filho da viúva, entrou no palácio e matou o seu avô, né, que seria esse rei. Então, a partir daí, ele liberta a princesa. E a princesa, então, pode livremente fazer o que ela precisava, cumprir a sua missão. Então, essa lenda do filho da viúva explica a doutrina gnóstica e a doutrina maçônica. Porque, na verdade, no contexto aqui da explicação, dada por Lozac Mor, que é um professor que ensina a questão da gnose, ele diz que a princesa é justamente a gnose, é a sabedoria. Ela é a sabedoria escondida. Ele explica também que esse rei, o dono do palácio, é o deus dos cristãos. É um deus mau. É um deus que criou o mundo, mas que nos trata com desprezo e que quer que todos sejam escravos dele. E por isso ele aprisiona a gnose, porque ele quer a sabedoria só para ele. Ele não partilha com os outros. Ele quer aquilo ali restrito a ele e mais ninguém. Então, num determinado momento, o herói, que é o Deus bom, que representa Lúcifer, ele vem e se coloca em contato com essa sabedoria. E no contato com essa sabedoria escondida, ele tem filhos. Ele faz com que a união dele com a sabedoria gere pessoas sábias, pessoas que têm o conhecimento verdadeiro. E, por sua vez, o Deus mau persegue e mata as pessoas que têm esse conhecimento luciferiano. Até que num determinado momento, uma dessas pessoas, que é o filho da viúva,
ele vai conseguir, através da sua ação, matar o rei, ou seja, o Deus mau, e libertar a sabedoria, a gnose, o conhecimento, para todas as pessoas livremente, para que todos sejam capazes de receber esse conhecimento perfeito e com isso se tornem deuses. Então, isso aqui está muito bem explicado nessa lenda do filho da viúva, que vai nos dar a noção do que significa a gnose, do que significa a nova era, do que significa a maçonaria, do que significa a nossa sociedade de hoje. Você percebe muito bem que quando esses poderes eles conseguiram fazer com que acontecesse o sistema protestante, né, que foi fruto desse trabalho deles de 300 anos, do protestantismo eles vão progredir para o iluminismo. Então o iluminismo do século XVIII, ele tem as suas raízes nessa luz que vem de Lúcifer. E é um iluminismo marcado pela gnose. Então todos esses sábios, mesmo esses racionalistas, ou esses filósofos modernos que nós pensamos, como por exemplo Nietzsche, que são completamente ateus, na verdade eles são iniciados na gnose. Eles não são ateus, são iniciados na gnose. E ali é que eles tiram conhecimento para eles poderem saber como eles vão explicar essas coisas para as pessoas. E o iluminismo é um movimento de racionalismo e materialismo. É um movimento que quebra a ligação das pessoas com a fé e com o sobrenatural. E isso foi muito estrategicamente feito para poder quebrar a dimensão sobrenatural no mundo católico, no mundo cristão. E aí o mundo cristão, o mundo católico, se tornou um mundo seco, como uma árvore que não dá frutos. Porque as pessoas perderam essa ligação com essa mística, com esse mundo sobrenatural que eles viviam antes. E eles começaram a viver uma religião simplesmente de leis, de moral. Foi isso que a Revolução quis implantar. Uma vez que a Revolução implantou isso e fez essa religião moralista do século XIX, então o que aconteceu a partir dali? Aí ficou fácil, abriu-se o caminho para as pessoas terem sede de espiritualidade e hoje facilmente aderirem à nova era e todas essas falsas religiões ocultistas e satanistas. Então é bom, é um processo. Primeiro você tira tudo deles, e depois você diz: olha, agora nós temos para oferecer para vocês sobrenatural, mística, espiritualidade. Uma vez que vocês não conhecem mais a Igreja Católica. Então é por isso que essa mulher, que é a Mary Ferguson, que foi quem introduziu a nova era nos Estados Unidos, né, na década de 60, ela dizia que era preciso fazer um reencantamento do mundo e do homem. Então é preciso que as pessoas voltem a ter gosto pelas coisas encantadas, pelas coisas sublimes. Voltem a acreditar, porque as pessoas tornaram secas, racionalistas, ateias. Agora nós vamos buscar. Mas como que nós vamos buscar o sobrenatural? Através da magia, da bruxaria. E isso eles estão dando hoje, abertamente, para as crianças, até mesmo nos desenhos animados. Então quer dizer, é a influência da gnose em todos os ambientes da sociedade, até mesmo para as crianças. Então, concluindo, nós vamos aqui mostrar nessa declaração de Albert Pike. Albert Pike, você sabe que foi um dos grandes líderes da maçonaria, das sociedades secretas. Então ele diz assim, que nós adoramos um Deus sem superstição. A religião maçônica, ela sabe quem é seu Deus. Ou seja, você não adora simplesmente o diabo para fazer coisas más, mas você vai ao encontro de Lúcifer para conhecer as coisas sublimes que foram escondidas. Escondidas por quem? Pelo Deus mau. Tá vendo? Então é sempre esse dualismo. A gnose trabalha sempre com o dualismo. Dois deuses. O Deus bom e o Deus mau. Porque Lúcifer sabe que não pode se apresentar como o único e verdadeiro Deus.
Então ele tem que dizer, ó, esse que criou, não sou eu sou um arquiteto, sou alguém que vai recriar, que vai remontar, remodelar. Então eu venho trazer aquilo que esse Deus mau escondeu. E ele diz aqui, Alberto Pike, que o Adonai, ou seja, o Deus do Antigo Testamento, ele reforça bem, não é o Deus dos judeus de hoje, é o Deus do Antigo Testamento que foi assumido pelos cristãos. Adonai, um Deus malvado, autoritário, Deus da obscuridade e do mal. Esse Deus, segundo Albert Pike, ele é necessário, como você tem, por exemplo, para uma locomotiva, você precisa do freio. Você precisa sempre de uma coisa que é oposta. Então, por isso que na doutrina gnóstica, na doutrina maçônica, eles sempre colocam o sol de um lado, a lua de outro lado, a luz e as trevas, um quadrado branco, um quadrado negro. Então, sempre eles fazem questão de mostrar a oposição. Porque, segundo eles, e segundo também o platonismo, é preciso essa oposição, ou seja, aquele que criou, mas é inferior, é ruim, é limitado, é malvado. Entretanto, aquele que vai vir depois é o Deus da luz, é o Deus da perfeita energia, é o Deus da divinização do homem. Então, quando você vê, por exemplo, nessas técnicas de yoga, quando fala que vai abrir os chakras das pessoas, tudo isso existe, tudo isso é verdadeiro. Quer dizer que nós temos realmente esses pontos, nós temos realmente essas dimensões, mas é Deus, o verdadeiro Deus, nosso Deus, que nos diz: não abra isso, porque são entradas para o demônio. Aí a pessoa faz a meditação. E a coluna dela, né, que é como uma serpente, é o centro de gravidade onde essa serpente vai equilibrar o corpo e a alma. Então a pessoa aprende a entrar em sintonia com esse conhecimento e com esse Deus da luz que ele chama de Lúcifer. E você veja que mesmo no Vaticano foi introduzido Lúcifer, né, foi colocada ali a imagem do anjo da luz. E ele é considerado hoje um anjo como todos os outros. Ele tem que ser assimilado. Assim como eles colocaram Lutero e todos os hereges para dentro, Lúcifer também tem que ser reassimilado, tem que ser colocado para dentro, porque todas as coisas estão juntas. Então, o objetivo da igreja, que foi feita acima da Igreja Católica no Vaticano II, não é levar as pessoas para adorar Satanás ou para renunciar aos valores da devoção ou da meditação cristã. Ao contrário. O objetivo é aproveitar de tudo aquilo que o cristianismo pode ter, que não está em contradição com a gnose, para fazer com que as pessoas levem uma religião sincretista, que eles chamam de ecumênica, em sintonia com esse Deus da luz, que vem depois, que vai nos iluminar para uma religião ainda mais perfeita, que acompanha a evolução humana. Então, é por isso que eu exorto a todos a terem muita vigilância, muito discernimento e serem muito prudentes em tudo aquilo que se trata dessas falsas religiões, para que nós possamos escapar desses erros. Para que Deus nos dê a verdadeira salvação que vem através de Cristo nosso Senhor.